Tá pequeno. Tá pequeno, é isso mesmo. Tô... Assim? É. Davi, olha o chão, Davi. Olha o pessoal aí. Tá ficando menor agora? Cada vez menor. Tá conseguindo enxergar? Um pouquinho. Filmando. Pô, eu tava no sítio lá em Vianópolis, tem uns 15 dias, por causa desse seu lá, mano. Os caras vêm lá de Saquarema. Lá de Saquarema. Os dois passaram direto, ficaram lá em Vianópolis. E agora, pode ligar.